Olha só, hoje a gente vai mostrar nossas 4 slimes. Gente, a gente divide todos esses slimes. Sim, a gente só tem 4. Mas Porque a gente vai ter mais. A gente não fez nenhum vídeo de slime pra vocês, porque a gente esquece, né? A gente é meio tantão da cabeça. Isso, gente. E a gente só tem isso porque a gente começou a cismar com o slime hoje. Então, eu vou mostrar. No mundo inteiro. Isso é a música da Peppa Pig. Você faz isso com a sua irmã aqui, ó. Você dá um cascudão assim na cabeça dela. E eu dou um soco nela, cara. Sou mais velha. Cacete. Vamos lá. Bora! Bora Quem lá! vai mostrar primeiro? Você mostra primeiro. Tá bom. Ela vai mostrar primeiro. Essas duas, uma verde, meio verde. Olha, primeiro eu vou mostrar, né? Não, sou eu primeiro, peraí. Você vai gravar eu mexendo na slime. Gente, ela vai me gravar mexendo na slime. Gente, já virei, gente. E grava só o chão mesmo. Pra mostrar primeiro, eu vou mostrar essa. Que parece estar horrível, não parece, gente? Não, mas ela tá muito boa. Ela tá... É cinza, mas tá muito bonita. Mas tá muito linda. Ela, tipo, quem gosta de cinza aí, comenta aí. Tá com bolinha. Tem bolinha e isso, tá muito boa. Olha só. Tá crunchy. Tá meio fluffy, crunchy. É, gente. Tá incrível. Não, é sério, eu já toquei, é muito bom. É muito incrível, mas antes de começar, a gente decidiu separar as slimes pra cada um mostrar a mesma quantidade, né? E, né? Gente, eu tenho um aviso pra dar, né? A gente vai ganhar mais 2 bebês Burns, né? Então, a gente vai... No dia que a gente ganhar, antes da gente abrir, a gente vai mostrar tudo pra vocês, tá bom? Isso aí, gente. A Manuela vai ter a dela e eu vou ter 2. Ela tem 2, gente. Bom, eu vou ter 2, né? Agora eu vou meter isso no pote e vou mostrar. Ela vai mostrar essa que é meio roxinha, meio... É muito... avermelhada, meio roxada. É muito linda. Só tô de vermelha meio roxa. Eu que fiz essa. Eu fiz essa, gente. Ela fez essa. Olha, gente, eu juntei essas 3, né? Aí eu deixei essa que era a cor natural dessa cor, né? Aí eu botei mais amarelo aqui e eu botei vermelho aqui. Agora. Gente, eu vou pegar aqui. Agora eu vou mostrar essa. Essa aqui não tá tão boa quanto a outra. Mas tá incrível. Ó. Faz o clique. Ela estica. Todas que estão aqui, gente, são crunches. Praticamente quase todas. Não, todas são. Do outro vídeo a gente vai mostrar. Vai tentar, né? Fazer slime clear. Clear, não. Vamos mostrar uma butter pra vocês. Butter, tá bom. Muito legal. Eu nunca fiz uma slime butter. Massa de aviar. Eu já fiz sim, então. Só que a gente não tinha um canal quando ela tinha, né? Eu vou tentar comprar uma massa de EVA azul. Eu vou tentar comprar amarela, que é a minha cor favorita, gente. Não, eu vou tentar comprar uma vermelha. É sua cor favorita, vermelha? Não, é azul. A minha cor favorita, gente, é amarelo. Comenta aqui nos comentários. Qual a sua cor favorita? Agora, gente, eu vou guardar. Azul. E é a minha vez. Peraí, é azul. E é a minha vez de gravar a Carolina. Fecha ali, Carol. Tá, vou fechar. Cadê a outra? Vou só. Tá aqui. Não, peraí, tá aqui. Essas 2 já foram. Tá, então, vamos lá. Primeiro eu vou mostrar... Peraí. Eu vou mostrar essa daqui meio verde mato. Eu acho que essa verde mato não tem bolinha, ou tem? Tem sim. Eu vou abrir, ó, pra vocês verem, tem bolinha. A gente fez a festa que tinha bolinha aqui. Né? Eita. E praticamente acabou as bolinhas. Com todas essas slimes que a gente fez, todas com bolinhas, acabou, né, gente? Nossa, gente. Essa daqui tá meio blur. Nossa, é muito boa. Eu acho que não faz muito clique, né? Parece que tá...
Parece que tá dura, mas não é porque ela tá meio... Não tá tão mole, nem tá tão grudenta. Tá normal. Tá, então agora eu vou pra outra. Essa daqui é meio cinza, meio averdeada, com bolinhas. Ela é meio cinza, meio azul, mais ou menos meio assim. verde, né? É meio tudo essa. Essa daí tá meio durinha. É, meio durinha, mas dá pra consertar, né? No outro vídeo a gente vai mostrar... Todas as slimes, né? a gente vai consertar, praticamente. Consertar algumas slimes que estão ruins. Porque as que estão boas a gente pode só piorar. Não. Pode piorar ou pode melhorar, né? A que tá boa. A gente só vai melhorar as que estão ruins. Pra não dar ruim nas boas. Tipo, a gente vai melhorar essa. É que tá meio dura. A gente pode botar alguma massa de EVA. Sei lá, alguma que coisa. fica mais molinha. É. Pasta de dente. Isso. Tá, então, gente. Esse foi as nossas slimes, né? Gente, essa foi as nossas slimes, né? E se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. A meta do like. Meta, como esse é o nosso primeiro vídeo, vai ser 10 likes. Confio em vocês, gente. Muito fácil. Confio em vocês, então. Bye! Bye.